Mais um vídeo foi postado, no canal foi liberado. Se inscreva no canal e deixa o like bem legal. Oi pessoal, tudo bom? É o seguinte, hoje estamos aqui para começar mais uma aventura aqui no canal, isso mesmo. Só que dessa vez, seu menino gato, não estou sozinho, porque eu trouxe comigo a minha amiga Corujita. Eu mesma, pessoal! E como vocês podem ver, nós estamos aqui trazendo um jogo muito legal no Roblox, onde nós vamos ter bastante velocidade, não é, Corujita? É isso aí, olha eu! Olha ela, cheio de raiozinho de flash. Mas antes, deixa o seu like, se inscreva no canal e também... ative o sininho das notificações! É isso aí, agora bora se transformar, não é, amiga? É. Ai, gente, já irei fazer a minha transformação e a mágica vai acontecer. Vamos apostar uma corrida? Vamos! Quem chegar na estátua primeiro vence! Uou! Caramba, eu cheguei muito rápido. É claro que sim. É porque eu estou com velocidade. Meu Deus, a Corujita tá ali, ó, gente. Oi. Meu Deus do céu. Você não tá conseguindo nem se controlar direito. Não, eu tô mesmo, eu até caí. Meu Deus. Senhor amado, meu povo e minha pova. Uou, e tem um monte de super-herói conversando aqui também. Mas beleza, agora eu vou curtir a cidade e dar uma volta por ela. Nossa, que estátua bonita essa daqui, gente. É de um guerreiro, gladiador, gente, sei lá. Eu acho que eu me quebrei toda. Não, não. Eu também acho que você se quebrou. Nossa, eu até subi na estátua. Que divertido. Eu não sei onde que eu tô. Gente, meu Deus, a Corujita tá meio presa, galera. Eu fiquei presa em algum lugar, não sei. Faz parte da vida, cocô, cocô. Opa, já voltei. Voltou pra vida, é? Eu vou continuar no meu tour, porque sou desse... Ai, eu fui arremessado longe. Caraca! Aham, eu sou bem rapidinho. Eu queria andar nos prédios. Será que eu consigo? Vocês acham que eu consigo? Eu não sei, mas eu vou tentar. Claro que você consegue! Olha! Eu estou andando nos prédios, gente! Eu vou também! Uau! Tô até em cima deles, que da hora! É possível até andar em cima da cidade. Cidade maravilhosa. Olha, eu caí no nada, gente. Você caiu, maluco. Eu entrei no meio da terra. Eu não sei o que aconteceu muito bem. Mas enfim, simbora pegar velocidade de novo, que eu não sou bobo nem nada. Se tu cai mais, tu levanta. Eba! Eba, eba, eba. Around. Olha aqui eu. Uau, parabéns, Corujita. O nosso maior desafio aqui é se encontrar agora, né? Porque essa cidade é imensa. Ó, se você quer me encontrar, adivinha onde? Eu não quero te encontrar. Eu estou na frente do sol, em cima do prédio. Qual prédio, linda? Porque tem 62 prédios. Ah, um deles, me procura aí. Eu também tô em cima do prédio. Ai, que aprontosa, vai me procurar também. Ai, eu não sei se eu vou, não. Gostei muito daqui. Eu não te acho. Vai procurando. Eu já cansei, eu não sei se vale a pena te procurar. Vai indo. Nossa, você não me viu ainda? Não, ainda não te vi. Aqui, ó. Aqui, um pontinho vermelho. Eu te achei! Me achou? Oi! É você ou não é? Peraí. É, eu né? Deixa eu ver se é tu. Claro que é, maluco! Deixa eu subir pra ver se é tu. Oh. Não é você não, Corujita. Tem alguém aqui comigo, ó. Oh, maluco. Eu acho que eu te perdi de novo. Eu bem acho. Será? Tá todo mundo andando nos prédios, meu pai amado. E agora? Eu tô aqui! Eu estava crente que eu iria te achar, pois não tô achando. É, pensa que é fácil me achar.
não é fácil, também eu cansei. Não desiste de mim. Já desisti. Não, agora eu vou aproveitar os meus poderes. Tcharam! Olha aí você! Eu até saí da cidade. Tururu, tcharará. Eu saí da cidadezinha. Oi! Espera aí que eu vou aí embaixo. Eu tô turistando, meu amor. Eu estou dando uma de turista. Ó, tô aqui. Onde é que você tá? Eu não tô na cidade. Eu tô aqui. Aonde? Aqui. Aqui aonde? Aqui no lugar. Não, eu tô aqui também. Do lado de uma chinaleira e de um prédio. Eu tô aqui na grama verde do lado da cidade. Nossa, eu vi que aqui tem uma estrada interrompida. Eu acho que aconteceu alguma coisa. Será que foi os vilões? Não sei. Deve ter sido os vilões, meu povo. Ô, menino gato. Oi. Vamos subir lá de novo. Ai, eu não sei se eu quero subir. Ai, eu acho que eu te vi. Aonde? Não sei. Então como você acha que me viu, corujoso? Você nem sabe onde eu estou. Parecia, né? Ai, não, porque eu sou lindo. É só você ver alguém. A lindona que sou eu. Eu não sou parecido com ninguém, porque a minha beleza é sublime. Eu sim que sou linda. Coloca nos comentários que poder vocês gostariam de ter. Gente, quem é esse? É o Flash? É o The Flash. Nossa, tem outro menino aqui. Eu vou subir. Não, a gente tá fazendo um... Subindo no prédio! Uma carreira. Nossa, aqui tem outras coisas também, ó. Meu Deus, dá pra mudar, ó. Dá pra ficar ainda mais rápido. Nossa, mais rápido que isso? Você tá louco? Eu estou chocado. Choquei, Jules. Ainda mais rápido. Sobe! Ainda tem umas características. Dá pra gente virar super-heróis, ó. Por exemplo, aqui eu virei o Kid Flash. Ai, que legal. Também quero. Que da hora, gente. Agora eu mudei de super-herói. Eu era o Super Menino Gato Rápido. Agora eu sou o Kid Flash. Será que eu posso também? Claro que pode. Eu ainda posso ser o Reverse Flash. O Flash Reverso. Olha eu! Além disso, eu também posso ser... Esse aqui que é o Flash especial, gente. Ele é azul, eu achei bonito. Porque combina comigo, né? Porque eu sou azul também. Se achou. Tem esse aqui não é muito legal, mas tudo bem. Tem esse outro. Ai, esse é legal. Esse é banho divertido. Ai, eu amei, adorei, Sons. Você gostou, Corujita? Eu amei demais. Eu também amei demais. Mas, pessoal, agora não estou mais correndo. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram dessa aventura, deixa o seu like, se inscreva no canal. E eu termino o vídeo do lado dessa lixeira mágica. Sim, dentro dela tem uma coisa mágica. Se a gente entrar, a gente vai pra um escape do Flash. Nossa! Sim, mas vocês vão ter que deixar o like e se inscrever no canal pra gente entrar dentro dela, beleza? Então beleza. É isso. Um beijo, um queijo e tchau! Tchau. Vamos!